Caspina. Man's dreams, a brand new car, a drop top, F top, Jaguar. We look for heaven, but it's not this. We look for heaven, but it's not this. Walking closet, the sun, the shoes, cold in the afternoon. We look for heaven, but it's not this. We look for heaven, but it's not this. E João Paulo, suave, irmão. Tamo junto, João. Olá pessoal, estamos aqui no FIFA, o único jogo de futebol que existe. Não existe outro jogo de futebol em videogame. Falo, não, tem outro lá. Não tem não, só tem o FIFA. Olá, Caio Ribeiro. Olá, Thiago Leifert. Simbora para mais um jogo, vai. E aí, Caio Alba, dá para arriscar um palpite antes da bola rolar? Empate. Por quê? Porque eu acho que é um jogo com cara de empate. Bom. E vamos lá, tá na hora, bola rolando. E tá aí pra vocês a escalação do time da casa, olha só. O esquema do time pra hoje é o 4-3-3 com falso 9. Não deve ter muita bola alçada na área não, vai ser um jogo pelo chão, né, Caio? Porque o homem ali do meio joga mais recuado. Mas as jogadas de linha de fundo podem quase deu doce, agora tomou. Com alguma bola rolada pra trás. Rasteira, pelo alto. Essa é a escalação do time. Opa. Visitante. O time está escalado bonitinho no 4-3-3 com pontas fechados. Caio, você gosta? Gosto, porque é um esquema que exige boa saída de bola dos homens de meio. Não dá para viver de ligação direta jogando assim. Olha o desempate, é só fazer! E eles tomam a frente do cara! Gol! Tá lá dentro, Caio! Mas não é hora de relaxar, Thiagão. Ainda tem muito jogo pela frente. Richarlison, Davinson Sanchez, Kyle Walker, Fabinho. Rapaz, esse cara é do outro time, viu? Só pra você saber. Bela bola enfiada. Cortado ali o passe no meio do caminho. Ah, o adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Que linda enfiada do Lukaku. Direto pro gol. Bernard. Moleque, alegria nas pernas, Bernard. Zola. Passa, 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 Richarlison. Passa. Bola enfiada com açúcar. Ai, meu Ficou Deus bola, do céu, cara. Vai sair jogando. Lentidão.
Esse faz o que quer com a bola. Deixaram espaço na lateral. Kevin De Bruyne. Giroud cruzou a bola para trás. Tira, tira. Olha a chance. Agora ele engrossou demais. Não passou nem perto. Fernandinho. Vamos ficar de olho nesse ataque. Fernandinho. De Bruyne. Olé. Walker. Kevin De Bruyne. Olhou para a área, vai cruzar. Lukaku. Rebateu o goleiro. E ele manda o perigo embora. Tinha um bom espaço aberto por ali, mas o time adversário já se recompôs. De Bruyne. Caralho, que golaço. Tomou tudo, sim. Gol de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada, sim. Garantida ainda não. O pior é que o time pode cometer agora. Adrão Godoy. Diminuir o ritmo. Suave, irmão. Salve, então. Tamo junto. Felipe Anderson. E agora a bola mudou de lado. Walker. Bola passada para o lado. E ele fez o desarme. Acabou cedendo o lateral. De Bruyne. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Fica com a posse na lateral. Fernandinho. Felipe Anderson. Droga, olha que linda bola enfiada. Tô dizendo se essa aí é esporte aí, eu vou te dizer, cara. Não tem mais condições. Enquanto não arrumar esse servidor aí, vai ser sempre essa mesma bosta esse jogo. Sissoko. Kevin De Bruyne. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. O time pode sair em velocidade pro ataque. Podia ter valorizado um pouco mais a bola, estragou o contra-ataque. Kevin De Bruyne. Olivier Giroud. Faltou capricho, perderam a bola. Fernandinho. Fabinho. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Ah, eu não acredito. Pegou o goleiro, sensacional. A bola saiu, escanteio. Atenção para a cobrança. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Opa, teu time é o outro, viu? Tem que trocar. Kevin De Bruyne. Dá para ganhar esse jogo ainda. O treinador mandou a linha de... Que passe do De Bruyne. Lukaku. Rebote do goleiro. Apareceu o Zola. Se cruzar a direita é meio gol. E a defesa. Ah, ele tirou a cabeça dele. Opa! Já falta esse juiz. Felipe Anderson! Feito! Bateu colocado e marcou o golaço! Gol! E olha.
parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. Perdeu a posse de bola. O passe não chegou. O juiz para o jogo, é falta. William Máximo, um salve pra você aí, mano. Valeu, estamos tentando aí, né? Marquinho. Davinson Sanchez. E ele se manda pro ataque com a bola. O time toca a bola, não se precipita. Bateu! Ah. Aparece bem o goleiro pra ficar com ela. Busca mais ela, não. O referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Só tô ajeitando aqui. Fernandinho. Ah, perderam a bola. Essa bola vai pro Lukaku. Lukaku! Vai pra fora. Ele bateu bem na bola, levou azar. Olivier Giroud. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. O juizão apitou e temos 2-1 no placar até aqui. Caio Ribeiro, você gostou desse jogador aí? Acho que ele tá legal, né? Tá jogando bem. Pra mim, ele é um dos destaques do time na vitória até aqui. Fez gol, se movimentou bem. Foi um bom primeiro tempo. Compartilha aí, guizado. Se puder fazer essa mão pra mim, hein? Começa a etapa final. Aurier. Eriksen. Que linda enfiada do Eriksen. Opa. Direto pro gol. Se fosse futebol americano, 3 pontos para ele. Foi um field goal. Lukaku. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Tentou o passe por cima, exagerou na força, o goleiro ficou com ela. Sanchez, Fabinho. Se a marcação não chegar junto, ele só vai parar dentro do gol. Bom, mandou pro gol. Domina, Richards. Isso. A bomba daí. Feito! Eles conseguiram sair de uma desvantagem de 2 gols para empatar o jogo. E tem tudo agora para conseguir a virada.
Além de segurar as pontas lá atrás, ele também ajuda o ataque, Caio. E vou te falar, Thiagão, ele sabe finalizar, porque esse gol não acontece por acaso, não. Quem poderia imaginar? O time empatou, que reação fantástica. Christian Eriksen. De Bruyne. Aubameyang. Que bola enfiada pelo Aubameyang. O goleirão encaixou bonito. Tem goleiro, pai. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Brigou pela bola. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Ai, não mais um passe certo para ele, a porcentagem. Que linda enfiada do Lukaku. Harry Kane. Não tinha espaço, chute bloqueado. Lucas. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. Passe ruim, interceptando direto. Pegou na defesa. Lukaku. E eles perdem a bola. Bateu. Uma defesa para você colocar no DVD, goleirão. Muito bom. Calma, calma que é do goleiro. Ai, goleiro, encaixa essa bola. Entregou a bola de presente pro adversário. Bola aberta na lateral. Fernando Torres. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Chute do Zola. E é gol! Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! E olha, parece que com ele é sempre assim. Mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. Harry Kane. Aubameyang. Kane. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Alex Telles. Harry Kane. Romelu Lukaku. Christian Eriksen. O marca... Eriksen! E a falta? Ah, não pega mais. Ah, não pega mais. Lozano. Não acredito. Nossa, meu Deus. Era só chute tirar horrível. Do goleiro. Olha onde ele mandou essa bola, Caio. Ficou apavorado com a parece chance de finalizando. Gol, Thiago. Não dá pra pensar em outra explicação. Eriksen. De Bruyne. Vai pintando uma boa jogada. Se caprichar é gol. Vai bem. Alisson. A bola saiu pela linha de fundo, o escanteio está marcado. Escanteio cobrado pelo Eriksen. Eriksen na batida de escanteio. Dá para finalizar. Que azar. E a bola sai pela linha de fundo, escanteio marcado. Não podemos mais seguir. Escanteio isso, cobrado, né? Pelo Eriksen. Jogadinha ensaiada velha aí já, velho. Não adianta. Eriksen na batida de escanteio. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. A bola desviou, saiu para escanteio. Escanteio cobrado pelo Eriksen. Escanteio na área, o goleirão socou a bola para longe. Caio Ribeiro, a torcida sentiu que é o momento de aparecer, de fazer barulho. O time tá ganhando. Para quem tá em campo, o momento é de aproveitar essa força da arquibancada para buscar aquele gás a mais, para manter o resultado. Tem. Opa, pedido. Impedimento marcado. Se foi, foi por pouquinho, centímetros, hein?
Agora é de si. Substituição em andamento. Ele estava bem em campo. Será que está cansado? Deve ser isso. Alex Telles. Chegamos à marca dos 40 minutos. Faltam 5. Perderam a bola. Fazer falta. Sané. Mandou o cruzamento para o meio. Ah, eu não acredito. Com você, sorrisão. Basta só tu entrar, eu tomei gol, velho. Tá de sacanagem. Empate, foi no finalzinho. Pelo que a gente tava vendo em campo, o resultado era injusto, Thiagão. É só bater pro gol. Ah. O goleiro levou a melhor. Incrível. Ah, Thiago, mas não pode perder um gol desses. Era só escolher o canto e bater. Dá tempo de uma última chance, é só caprichar. A plaquinha subiu ali embaixo com 3 minutos de acréscimo. E vem chuveirinho na área de novo. Novel bateu escanteio, cara. E olha a torcida ali gritando, reclamando, pedindo punição pra Cera. Quem joga em casa não pode estar satisfeito com o empate mesmo. Essa perda de tempo esfria o jogo. Richarlison. Ah, acerta esse passe, cara. Aparece a defesa no meio do caminho. Soou o apito que encerra o jogo. O empate ficou no placar até o final. Ainda bem que as nossas falas já estão gravadas no disco, Caio. Senão... Bom empatezinho fora de casa. Alô, alô, isto é uma gravação, eu e o Caio Ribeiro gravamos isso faz tempo. É sempre bom lembrar que nós não estamos dentro do seu console ou do seu PC, não adianta reclamar. Mas para quem tá jogando é como se fosse ao vivo. Tomara que você grite muitos gols, Thiagão. Estamos no comecinho, meu já Deus, tem falta. Cara. Mares, Eriksen, Gabriel Jesus, tem o Agüero ali no meio. Linda defesa, seria escapei. De bicicleta o gol. Bola saiu, escanteio, tá marcado. Eriksen na batida de escanteio. Foi pro gol. Explode na zaga. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Mares. N'Golo Kanté. Mares,
Gabriel Jesus! Tentou o cabeceio, pegou mal na bola, pra fora. Não era uma bola fácil. Ele teve que se esticar todo. Dá pra perdoar o erro. E hoje é dia de festa porque é a 100ª partida dele pelo clube, Caio. E é bacana de ver a sintonia que ele tem com os colegas de time, Thiagão. Colocou a bola onde queria. Cruzou pra confusão. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Ai, ai, ai. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Gabriel Jesus. Mahrez. Felipe Anderson. Kyle Walker. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Walker. Lucas. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Fernandinho. Davinson Sanchez. Cruzamento buscando o primeiro pau. Cruzamento mal feito, ninguém chega nela. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Opa, teu time é o outro, viu? Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Mahrez. Chance pro Agüero. Não entrou. Que chance perdida para abrir o placar. Faltou oportunismo para tirar o zero do placar. Ele tava perto demais do gol. Fernandinho. Gianfranco Zola. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Bola roubada no ataque. Ou foi a falta do Christian Eriksen. Ryan Fraser. E houve um desvio antes de a bola sair pela lateral. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Davinson Sanchez. Mahrez. Gabriel Jesus. Richarlison. Os companheiros vão chegando. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Chegou a defesa para afastar dentro da área. O árbitro marca a falta. Complicaram a vida. Ele dava guardada aí. O juizão mostrou amarelinho para ele. Quando ele esticou a perna, pegou o adversário antes da bola. Falta bem marcada. Para mim, acidente de trabalho, Thiago. Ele não quis pegar o adversário, mas existiu a falta. O goleiro... Chute de muito longe! Não saiu da barreira. Quase. Gabriel Jesus. Bola enfiada, pode ser perigosa. E ficou na mão do goleiro. Fabinho. Tá aí o Zola. Arrancada com a bola. Fernandinho! Aparece bem o goleiro para ficar com ela. Ryan Fraser. Eriksen. Felipe Anderson. Tá aí o Zola. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. Vai, arriscou. Vai bem o goleiro para encaixar. Não tem como. Que vai fazer o gol agora. Eriksen. Aí é brincadeira. Sérgio Agüero. Tira. Gabriel Jesus. Tira. A bola ainda tá em jogo. Ai, não, cara. Marcou, é pênalti. Que hora pra errar, hein, defesa. Eita. O Alisson também é mão de alface, cara. Filho da puta. E olha, se o gol sair, eu não sei se o time vai ter força pra correr atrás do empate, não. Vou pegar. Ai, ai, ai. Vou pegar. Ah, não, Coutinho.
Tem que chamar no VAR. Pênalti aí, não sei não, hein. Confiança na hora de bater o pênalti é meio bom. E ele sabe muito bem o que ia fazer. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein. Lucas. Apareceu o Zola. Fabinho. É feito! Assim fica difícil da torcida comemorar. Tão pouco depois de fazer o gol, o time vê de novo a vantagem sumir. Sérgio Agüero. N'Golo Kanté. Gabriel Jesus. Fernandinho. Agüero. Gabriel Jesus. Bola enfiada que pode levar perigo. Vai, Alisson. Ah, não, Alisson. E tá lá. Tá de brincadeira. Sérgio El Kun Agüero. Não tinha goleiro, Caio. Aí ficou fácil. Sem dúvida nenhuma, um dos gols mais fáceis da carreira dele. Foi só empurrar pra dentro. Walker. O time toca a bola. Procura uma brecha na defesa. Dividida e a bola tá solta. O Bandeirinha tá dando escanteio. O time só pode melhorar com a saída dele, Caio. Hoje não jogou nada. Thiagão, tem dias que dá tudo errado pro cara mesmo. O próprio jogador sabe que não estava bem em campo. É só isso, cara. Aurier. N'Golo Kanté. Mares. E vem aí 3 minutos de acréscimo. Não foi nada, cara. Esse jogo dá uma raiva, vontade de tocar esses controles na parede, cara. Tá louco. O professor apitou e é falta. Ryan Fraser vai pintar ataque perigoso. Pegou pela bola. Fernando Torres. Opa, teu time é o outro, viu? Gabriel Jesus. Lance perigoso pro Agüero. Mandou o cruzamento. Boa no meio. Chance. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Fim de primeiro tempo, o placar é de 2-1 por enquanto. E o Sérgio Agüero, Caio, como é que ele está jogando até aqui? Foi uma partida excelente até agora e tem grande chance de conseguir um hat-trick no segundo tempo, o que pode garantir a vitória do time. A bola já tá rolando no segundo tempo. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Saiu, né? Arremesso lateral. N'Golo Kanté. Passe bem interceptado. Boa bola. Sobrou visão de jogo. Fernando Torres. Ah, que goleiro desgraçado. Salvo, cara. O goleiro queima-roupa. Que defesa, Caio. Monstro.
foi no reflexo. Quando ele viu, a bola já estava em cima dele. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Arriscou direto. E olha lá, não levou fé no goleiro, arriscou de longe. Faltou pegar só um pouquinho melhor na bola. Entregou a bola para a defesa. Dá para ir embora sozinho. Irving Lozano. A bola tá solta ali. Rebate. Que goleiro, filho da puta, cara. O goleirão brilhou naquele lance, Thiago. Defesa linda. Quase que o time deixou a vantagem no placar escapar. Voltou. Olha só que loucura, cara. Chato desse jeito. Escanteio marcado. Alteração em andamento. Ah, tá difícil, cara. Acabou de ver esse lag, hein. Escanteio cobrado pelo Richarlison. Aí sim. Pegou na famosa orelha da bola e mandou pra fora. Christian Eriksen. Mahrez. Bola enfiada com açúcar. Tem o Agüero ali no meio. E não era bem esse o cruzamento que ele queria fazer. Bola pelo alto tentando chegar. É agora. Vamos tentar empatar esse jogo agora pra tentar jogar depois. Que belo chute! Ah, eu não sei. Vai pra fora, eu já tinha me preparado pra gritar o gol de empate. Valeu a tentativa, Thiagão. Ele bateu bem na bola, saiu por pouco. Ah, o adversário estava ligado ali pra interceptar o passe. Fernando Torres. Douglas Costa. Brigou pela bola. Aí fica difícil. Só larga quando tá no ataque. No dele não larga nada, olha só. Que linda enfiada do Eriksen. Tô dizendo, cara. Agüero vai receber uma bola enfiada no capricho. Afasta pra longe da área, eliminando o perigo. Richarlison. Vem o cruzamento rasteiro. O contra-golpe tá armado. Apareceu o Zola. Douglas Costa. Eriksen. Era uma ótima chance o contra-ataque. Ele se precipitou, jogou tudo fora. Tem o Agüero ali no meio. A defesa acabou perdendo o lance. Ainda bem que o goleiro estava ligado. Aí não, mandou mal demais no passe. Perdeu a bola. Tem o Agüero ali no meio. Tira de soco para afastar o cruzamento. Mahrez. Ah, olha só as faltas. O árbitro marca falta. Vai entrar depois aí, Will. A vida do goleiro agora. Vou fazer o forte. Vou mandar uma mensagem. Tá? Cartão amarelo. Agora ele tá na lista do juiz. A posição é ótima. Dudu tá dormindo aqui do meu lado. Acho que não vem jogada ensaiada, não. Ah, vamos, cara. Bah. Olha só. Gabriel Jesus! De uma novela pra isso. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Mais um passe certo pra ele. A porcentagem de acerto tá alta. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver. Cruzamento assustou o goleiro, tirou o perigo de soco. O time pega a bola e a torcida acredita numa reação, mesmo perdendo por um gol nesse fim de jogo. Faltou capricho no passe. Sérgio Agüero. Eriksen. Ali. Foi uma ótima chegada, Caio. O time faz um bom jogo, Thiago. Merece a vantagem no placar até aqui. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Christian Eriksen. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Gabriel Jesus.
Vixe, não deu certo, cruzamento para fora, é tiro de meta. Eu não me canso de ver essa torcida empurrando o time, Caio. É lindo de ver. O pessoal tem mesmo um jeito especial de apoiar, né, Thiago? É como se fosse mais um jogador em campo. Faltou capricho, perderam a bola. Gabriel Jesus. Vixe, passe horrível, entregou a bola de graça. Dá pra cruzar. Desarme feito. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Que jogaço, hein? Os últimos minutos serão emocionantes. Zola tá mortinho. Tá difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. Que hora pra fazer essa falta. Preferiu cobrar curto. Restam 6 minutos de tempo regulamentar. Zola tem a bola. Gabriel Jesus. Richarlison. Ninguém vai dar combate. Agüero. Chegou a defesa, mas a bola está ali ainda. Uma bola. Passou. Os caras estão correndo sozinhos. O time é o outro, viu? Tá muito desorganizado esse meu time. Lateral no campo de ataque. Sérgio Agüero. Cruzamento pro meio da área. Marquinhos mandou pro gol. Uma pancada em cima do zagueiro. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. Vai, pega. Lozano. E eles não desistem. Partem pra cima tentando empatar o jogo. Richarlison. Sérgio Agüero. Passe bem interceptado. Ai. E tá encerrada a partida. É Israel, o bobo. Fim de jogo. Acabou por aqui. O time lutou até o final, mas não conseguiu evitar essa derrota apertadinha, Caio. Foi equilibrado, Thiagão, mas o adversário foi mais eficiente no ataque. Isso fez a diferença pro placar final. Caio Ribeiro, e a partida de Sérgio Agüero, hein? Mais uma grande partida dele. Fez 2 e mostrou muita personalidade em campo. Israel, marca ele aí, gordo, pra ele assistir. Before I knew, I knew. So a dragon I can live with them. Your beauty must have led me to the booby
formação aqui. Grande abraço pra você que tá jogando FIFA. Vem de FIFA, vem de Zap. Hashtag top, hashtag blessed. Hashtag sempre legal demais transmitir futebol com você. Ficou muito longa, mas vai assim mesmo. É nóis. E tá aí a escalação do time da casa. O time vem armadinho sem nenhuma revolução, nenhuma ideia nova. 4-4-2 convencional. É isso aí, Thiagão. E qual é a ideia do treinador? É dobrar a marcação pelos lados do campo. É falta, o pessoal pegando. Quero mandar pesado um, nos primeiros um tchau minutos. Aí pro Guilherme Coringa. Um Tite. Daniel As. Meu eterno Ben pato Yedder. No FIFA. Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Ele tinha espaço, levantou a cabeça, pensou no que fazer e decidiu chutar colocado. E mostrou muita categoria. O Guilherme Correia tá aí. Fabinho. Kyle Walker. Bola aberta na lateral. Sérgio, dá aquela Ramos testada aqui, meu. Conversa, despacha a bola para longe. Gonçalo Guedes. Boa oportunidade de contragolpe agora. O adversário já se fechou de novo. Chance perdida de contragolpe. Quincy Promes. Ben Yedder. Bola enfiada, pode ser perigosa. Defesaça do goleiro. Foi a queima-roupa. Ei, Coguinha, quer vir tirar a conclusão agora? Ao vivo. Tô te esperando. Tite tentou o cabeceio, pegou mal na bola pra fora. Não era uma bola fácil. Ele teve que se esticar todo. Dá pra perdoar o erro. A jogada funcionou na cobrança de escanteio. O gol não saiu por pouco. Ben Yedder. Rodrigo. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço para finalizar. Zola tem a bola. Que lag, cara. Opa, já estamos abrindo a caixa de ferramenta no comecinho do jogo. Acho que o Márcio voltou pra volta. Voltou aí, tá na volta. Não pode ser verdade, não tá lagando tanto assim. Olha e só. O passe não foi bom. Interceptação por ali. Aí é só cruzar.
E aí o passe, veio o chute. Linda defesa do goleiro, que bomba. O árbitro confirma o escanteio. Vem a batida de escanteio. Não era bem isso que ele estava planejando, o ataque não deu em nada. E eles querem sair rápido para o ataque agora. Foi bonito o passe por cima, vamos ver no que dá. Vamos ver no que vai dar esse contra-ataque. Benedet! Carimbou, saiu a conclusão e está lá dentro. Gol! A defesa bobeou, não prestou atenção no rebote do goleiro. O técnico não vai comer esse gol. Ah não, beijou o chão, cara. Agora vai tomar. Fica esperto que vem o replay do gol por aí. Um pecado pro goleiro que tinha feito uma boa defesa, Thiago. Na sobra de bola, o gol acabou saindo. Tá só? E eles perdem a bola. Gonçalo Guedes. Com Dogbia. Ele tem opções por ali. Vai testar o goleiro. Uma pancada em cima do zagueiro. Zola. Ah, já marcou Fernando Torres. Pressão bem feita para roubar a bola ali no meio. Deu certo. Tá aí o Zola. Bola por cima para o Fernando Torres. Que perigo. Bola enfiada na medida. O goleiro rebateu. Rodrigo. Quincy Brown. É caixa. Gol de centroavante, só teve o trabalho de tocar para as redes. O goleiro se esforçou como deu, até mas o toque dele não foi suficiente. Ela morreu dentro do gol. O time deu a saída no meio de campo, mais uma vez. Abriu o jogo na lateral. Chegou firme a defesa. Daniel As. Ben Yedder, bola enfiada com consciência. Recuar para o goleiro parecia a opção mais fácil. Fernandinho. Fernando Torres. Apareceu o Zola. Daniel As. O contragolpe está armado. Bola enfiada, pode ser perigosa. Que visão de jogo. Ben Yedder, passe bem interceptado. Walker. Com Dogbia. Rodrigo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Daniel As. Com Dogbia. Perderam a posse de bola. Lucas. Cortado ali o passe no meio do caminho. Bateu direto. Gol! Olha o gol, cara. Foi de finesse, shot. Golaço. Buraco, com todo o respeito, vai ficando mais fundo, cara. O time já se perdeu completamente em campo, Thiago. A vantagem deve aumentar ainda mais. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Lozano. Fabinho. Kyle Walker. Ótima leitura de jogo da defesa.
Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Zola mandou pro gol. Nossa, isso aí não passou nem perto. Kondogbia. Ben Yedder. Aí ele se livrou da bola, né? Ben Yedder. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Olha a chance. Explode na zaga. Pegou o goleiro. Rebateu. Sobrou visão de jogo. Olha que passe em profundidade. Gol, gol, gol! Mais um lindo gol do Lucas, Caio. Lá na França dizem que ele é diferencié. E como fez bem essa mudança, essa ida para o futebol europeu, hein, Thiagão? Fora o francês fluente, é um jogador diferente, tanto na armação como na hora de finalizar. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. Gonçalo Guedes. Rodrigo, manda direto. Para vencer esse goleiro, ele vai ter que chutar muito melhor do que isso. Três de acréscimo. Ah, vou te dizer esse jogo. E a bola sobrou fácil pro goleiro. Tá lá. De lagadeira. Lucas. Zola tem a bola. Bola enfiada que pode levar perigo. Ali? Não era bem. Olha a chance de gol. Olha lá e a caixa. Gol! O último passe foi uma assistência. Tenta jogar? Ele ficou sozinho com o goleiro. Não podia perder. Passei. Gonçalo Guedes. Disparou pro gol. Nossa, mas que pretensão. O árbitro apita para encerrar um primeiro tempo. Vai para o contra-ataque, sempre larga. 4-2. Vou buscar agora. E o jogo começa de novo, etapa final. Ben Yedder. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto tá alta. Lucas. Zola tem a bola. O período que o Zola passou no Parma, talvez tenha sido... Se ele fizer, diminuir a diferença. Ufa, o desarme na hora certa afasta o perigo. Rodrigo. Passe por cima. Vamos ver se a jogada sai. É ele o goleiro agora. Ben Yedder. Foi pro gol. Olha que batida bem colocada. Bem colocada lá no meio da arquibancada. Um horror. Não ajeitou o corpo antes de bater na bola. E o resultado só podia ser esse mesmo. Foi uma finalização ruim. E o outro time pega a bola. Saiu a bola. Hein, geral. Parabéns a esse jogador. Um ótimo desempenho até aqui. Foi uma partida excelente até agora e tem grande chance de conseguir um hat-trick no segundo tempo, o que pode garantir a vitória do time. Jogou lá no segundo pau. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Lozano. Gianfranco Zola com ela. Dá para ganhar. Arrasa. Não. Vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Rodrigo, foi bonito o passe por cima, vamos ver no que dá. E agora ele vai para dentro. Que isso, ele deu de graça pro goleiro, era só fazer. Não era gol para perder, ainda mais com tanta displicência. Treinador ficou louco ali no banco e com toda a razão. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Colocou a bola onde queria. Que boa bola, no pé do companheiro. Eu já estava pronto para gritar gol. Veio de desarme na hora certa. Ben Yedder. Ben Yedder. Foi no travessão e para fora.
Ele soltou a bomba. De repente era mais jeito do que força. Gianfranco Zola com ela. Rodrigo. Coman. Se cruzar à direita é meio gol. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Quincy Promes. Rodrigo. Ben olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Não entrou. Era só ele o goleiro e mesmo assim não conseguiu, Caio. Foi por pouco. Nesse tipo de lance você tem que manter a calma, Thiagão. Ele tentou uma batida colocada e acabou errando. Arias. Daniel Arias. Coman. Ai, pelo amor de Deus. Olha, Thiago, talvez tenha sido o primeiro toque dele na bola, não sei. Mas esse gol mostra que o técnico mexeu bem e que o atleta tem estrela. E o coitadinho do goleiro deve estar rezando pro jogo acabar logo. Estamos com pena dele. Tudo dá certo pro time. O adversário tá até desanimando. Fabinho. Lozano. Ganhou a dividida. Condogbia. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Fernandinho. Passe completamente errado. Viu o companheiro e mandou o passe por cima. Ótimo passe. Desmontou a defesa. Olha lá o tradicional. Agarra, agarra na área. Bola na área, quem é que sobe? Ele errou por pouco, mas que perigo! Quase sai o gol da bola parada. O escanteio foi bem batido e ele ganhou a disputa com a zaga. Só faltou pegar melhor na bola. Bola aberta na lateral. Fernandinho. Fabinho. Gianfranco Zola com ela. Boa bola, quem sabe agora? Olha a chance! É isso aí, é gol! Não pode desistir, não! E dali também não dava pra errar. Até o meu aí, bulldog, Samuel. Fernando Faria, Caio. Né, que já vi nos recos, muita gente boa de bola perdendo o gol dali. Não era o caso do Fernando, Thiagão. Eu já tô ficando sem voz de tanto gritar gol, mas o jogo tá bom. Só passe no pé, Caio. Tá dando gosto de ver esse time jogar, Thiagão. Futebol moderno, sem ninguém prendendo a bola. Olha que gol! Ah, eu não acredito, pô. Gol, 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 gol! E foi de finesse shot. Golaço! Estão ganhando, mas não tiraram o pé. Futebol total, Caio. Até porque seria uma bobagem se retrair na defesa. Quanto mais folgada a vantagem, melhor. Será que é replay? Não é, não. É o time dando a saída de novo. Antes do Zola ir para o Chelsea, ele teve uma excelente passagem pelo Parma. Teve sim, Thiago, e colecionou títulos importantes, tanto nacionais quanto internacionais. E saiu com 49 gols em 102 jogos da série. Direto pro gol! E é gol! Mas acho que já não dá mais tempo de reagir, né? Mais jeito do que força. Linda batida colocada. Como você adora dizer, Thiagão, foi um gol de finesse shot. Exatamente, Caio. Finesse shot. Jogo ofensivo, jogo aberto, pra cima deles, muitos gols por aqui. Os caras vão pegar a bola dentro do gol, correr pro meio, mas foi só um gol de honra, Caio. Olha só, Thiago, cara. Foi importante bola pra mostrar bater que o time assim não jogou a toalha, mas o resultado já me parece irreversível. Bola pro gol! Uma pancada em cima do zagueiro. Chegamos à marca dos 40 minutos, faltam 5. Rodrigo colocou a bola onde queria. Ele defendeu. Ali tem goleiro, Caioba. Defesa sensacional. A bola tinha o endereço certo. E ele... Ótimo! O goleiro defende e dá maior sermão na zaga. Deixar o cara cabecear. Arias.
Quincy Promes. Cruzamento para o meio da área. Marquinhos também sabe dar chutão, afasta o perigo. Tem bastante jogo ainda, 3 minutos de acréscimo. Cortado ali o passe no meio do caminho. Ah, domina essa bola, cara. Bom corte. Ganhou a dividida. E ele jogou. E acabou. Fim de partida por aqui. E aí está. Fim de jogo. O time perdeu, Caio. O clima vai estar pesado no vestiário, hein? Ah, não tem como. Vai estar. E uma derrota nunca faz bem para o ambiente do elenco. Que desempenho impecável dele hoje. Jogou fácil demais. Mais uma grande partida dele. Fez dois e mostrou muita personalidade em campo. Bateu direto. Gol, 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 gol! E foi de finesse, choque, golaço! Sobrou visão de jogo. Olha que passe em profundidade. Gol, gol, gol! Mais um lindo gol do Lucas, Caio. Lá na França dizem... Coman! É caixa, gol! Olha, Thiago, talvez tenha sido... Só passe no pé, Caio. Tá dando gosto de ver esse time jogar, Thiagão. Olha que boa chance! Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot, golaço! Cara, vamos tirar o metal, o tamanho da coisa.